Sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores. Vamos para mais uma arte linda com EVA. Então vamos lá. Então ficou assim, meus amores, muito lindo, né, meus amores? Não chega a 1,50 o valor que eu gastei nas duas peças. Nas duas, tanto esse Hair Clips aqui, que é o nome que se dá a esse biquinho de pato com enfeitadinho, né?
E também a faixinha e as pérolas de 1,50, não chega a 1,50, que eu ainda não fiz o cálculo exato, tá bom? Então, 1,50 vezes 3, 4,50. A gente sempre arredonda por causa de troco, que é muito difícil, né? R$ 5. Então, esse conjunto lindo, meus amores, olha que delicadeza. Olha que delicadeza, meus amores. Mas eu geralmente, quando é muito lindo assim, eu vendo por 6. Porque aí eu tenho uma margenzinha de desconto, né? Se a pessoa levar mais uma peça, não é verdade, meus amores? E só para tirar dúvida, existem nesse caso aqui que eu trabalho aqui no canal, tenho esse molde de 6 pétalas e tenho esse molde que é o que eu fiz essa florzinha de 5 pétalas, tá, meus amores? Eu compro no Mercado Livre e é baratinho, viu? Esses kits aqui no Mercado Livre. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha, compartilhem o vídeo. Muito obrigada por todo o carinho. Fiquem com Jeová. Um beijo. Me sigam lá no Instagram, por favor. Um beijo e até o próximo vídeo.